Vacinação para Covid-19 aqui em Criciúma. Preste bastante atenção agora, você que está esperando chegar a sua vez, porque nós vamos falar de como está essa imunização aqui em Criciúma. Em que situação está isso? Estou aqui com a Kelly Barra Pisanetti, ela que é técnica em enfermagem aqui do setor de vacinação da Vigilância Epidemiológica de Criciúma. Kelly, eu vejo que nesse momento, até tô olhando aqui, não há vacina da primeira dose. Explica pra gente como é que tá essa dinâmica. Tem muita gente querendo saber qual é a idade que está sendo vacinada. Isso mesmo. O município de Criciúma recebeu no último final de semana um quantitativo. Nós tivemos duas estratégias. As unidades de saúde, em alguns momentos, optaram pelo horário estendido. Nós tivemos unidades até as 9 horas da noite. E nós tivemos algumas unidades também que optaram, então, por trabalhar no sábado. Na segunda-feira, o nosso estoque já estava bastante reduzido e, neste momento, o município não tem em estoque vacina para a primeira dose. Falando um pouquinho da faixa etária, nós estávamos contemplando, então, os idosos de 63 e 64 anos. Lembrando que todos devem estar cadastrados no site Minha Vacina. Certo. E aí, vão chegar mais doses quando? Agora a gente fica na expectativa. A gente tem informação que um lote está chegando em Florianópolis e a gente fica agora na dependência do Estado. A informação que a gente tem é que provavelmente talvez chegue mais um quantitativo. E para decidir então as estratégias, a gente precisa ter a certeza da chegada de vacina, o quantitativo de vacina que vai chegar, para que a gente consiga então definir qual vai ser a estratégia que o município vai realizar com esse novo lote, caso ele oficialmente chegue. Existe possibilidade de ir diminuindo mais ainda a idade de quem está sendo vacinado? Como é que funciona a estratégia para a gente verificar a idade? Nós temos o nosso cadastro, né, o Minha Vacina. Através do nosso controle aqui, a gente faz uma avaliação, verifica quantas pessoas faltam a ser vacinadas, de 64 para cima, de 63 para cima. Caso o quantitativo de vacina cubra esses idosos faltosos e sobra, então, ainda um quantitativo, é onde a gente vai conseguindo baixar a faixa etária. Então, é através do site Minha Vacina. A gente sempre presta atenção na possibilidade de novos cadastros, que em algumas situações acontecem. Então, é através do Minha Vacina, verificando quantos idosos faltam para vacinar naquela faixa etária que o município está contemplando, para, então, conseguir baixar a faixa etária. Em relação à segunda dose, isso está acontecendo, essa vacinação? Isso mesmo. A gente tem um quantitativo de segunda doses distribuído nas unidades de saúde. Essa distribuição foi feita na última terça-feira, antes do feriado. E as unidades estão, no dia de hoje e no dia de amanhã, chamando os idosos para receberem, então, a segunda dose. E lembrando que aquele idoso que foi vacinado na unidade do centro pode se deslocar ao estádio, conforme a data de agendamento, que o posto de vacinação para a região central é o Estádio Heriberto Wilson.